comenzó. Ah, tá. Você vai fazer live todo dia? Ah, tá. Não tinha me esquecido. Isso vai fazer um monte de bug, né, mano? Tô vendo aqui. Como botar dinheiro infinito no GTA, você sabe, mano? Ainda funciona? Você já tem um canal faz tempo, né? 2 anos, né? Você tem um canal faz tempo, né? Tá pegando, não? Ah, a gente pode cair aqui na plataforma da frente. Pode testar aqui. Pode ser. Não, tem um cara em campo fatal mesmo. Aí, começou a final. Bora. Tá fazendo. Não, presta atenção. Tá me ouvindo? Ixi, tem cara aqui. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. O que aconteceu, mano? Feito negócio aqui com ele. Olha lá. Ah, é do 2x2. Deixa quieto, mano.